vocês usam? Ontem falamos um pouco sobre isso. Temos um tripé básico e o que eu utilizo para o que eu conversei ontem para flutuar um pouco é esta ferramenta. Eu acho que custa uns $20, um suporte super básico e ele te ajuda a flutuar com a câmera. E como eu falei, ele não cria um desequilíbrio, mas você flutua naturalmente enquanto eu respiro. Isso me ajuda a respirar junto. Me faz respirar e que a câmera flutue junto. É um suporte básico, eu acredito que temos 1 milhão de modelos diferentes. Um monopé também e um tripé. Isso é o básico. Um como esse que nós temos aqui e um monopé desses que são... que tem uns pezinhos assim.